Seja bem-vindo a um programa de cultura do Almeirinense TV. Hoje um programa diferente, como puderam notar, temos connosco o grande mestre Custódio Castelo. Olá, Custódio, olá, obrigado. Hoje vamos ter uma entrevista diferente do que é habitual. Como é que uma lata, um pedaço de madeira velha, um fio de pesca e uma cana se chega a este estado de o melhor da música portuguesta? Não, esta coisa de melhor não é verdade. Mas sim, algo que eu não pude escolher, mas que acredito que tenha estado na corrente do meu nascimento, como destino, se quisermos assim chamar, mas que, de certa forma, fez com que eu tivesse que percorrer este caminho, e todos nós temos um caminho a percorrer, uma missão, e eu comecei assim. Não obstante o ralhete do meu pai por ter cortado os fios de pesca, da cana de pesca, mas ele, como te disse, ele já me pediu desculpa, estamos resolvidos nesse sentido. Já está resolvido. Mas o fado não era nem de longe nem de perto o teu género de música? Nada mesmo. Aliás, eu posso assumidamente, e tu sabes, né, que fui um homem de gostos pelo rock, né, por outro tipo de música pop, e não tanto que o meu primeiro instrumento foi a viola, depois a guitarra elétrica, enfim. E quando chega a guitarra portuguesa, é este instrumento que me vem dar a liberdade que eu necessitava. E por falar em liberdade, eu falo daquela liberdade de ter nascido no campo, de ter aprendido a ser civilizado como cão, de ter, talvez, na minha infância, pouco contacto com meninos da minha idade, porque vivia num sítio isolado, e de certa forma, essa liberdade que eu adquiri pelo facto de ter crescido, de certa forma, livre, deu-me a possibilidade de dar largas à minha imaginação e procurar aquilo que estava no meu sentir, né? E no meu sentido também. O Manuel Altburn disse que eras um músico eclético. Tua grande, eu vou dizer isto, mais-valia é o facto de, além de seres um grande intérprete de guitarra, conseguiste trabalhar, isto é, conseguiste soltar as amarras da guitarra. Quando se fala em guitarra portuguesa, uhum, imediatamente é o fado. O que tu conseguiste foi harmonizar a guitarra com outros sons, até com outros instrumentos, que era uma coisa que era quase impensável, não é? Que há uns anos atrás a guitarra, sim, era para o fado, a guitarra era, sim, acompanhada com a viola. A guitarra portuguesa estava demasiado presa às franjas do fado e basicamente era um instrumento apenas para acompanhar o fado. Tanto que hoje portanto, não é há muito tempo que já se trata pelo nome, porque antigamente chamava-se apenas guitarra de fado. Era a guitarra de fado, era a guitarra que acompanhava o fado. O grandes instrumentistas, como por exemplo o Arthur Paredes, o Carlos Paredes, o Armandinho, o Jaime Santos, José Nunes, eram guitarristas que na altura eram já compositores, cada um tinha as suas composições. Simplesmente quando, e até tinham discos gravados, aliás, foram, cada um escreveu um capítulo importantíssimo para hoje, até no ensino, usado por mim, no estudo dos autores, para o ensino da guitarra. Não é? Mas o facto é que pouco havia, era quase que era muito raro haver um concerto de instrumentais, era uma coisa impensável, não é? Era uma coisa, só o Carlos Paredes é que ousava fazê-lo, mas de qualquer forma era muito pouco, havia um tipo de público, uma franja de público muito restrita. E aquilo que eu venho fazer é, de facto, se calhar, procurar, não modificando a forma de tocar um instrumento, procurar outras sonoridades que o próprio instrumento tem. E obviamente, isso também vem da influência que eu trago das outras músicas, da guitarra manouche e do rock.
É um bocadinho isso que faz, por exemplo, na Guitarra d'Alma, no Festival de Guitarra. Trazes outros instrumentos, outros intérpretes que podem dar uma outra, um diálogo diferente, Teresa, ao som da guitarra. Se repararmos, na nossa evolução, estamos a falar em termos de humanos, não é? Estamos a falar da nossa evolução, tudo aquilo que nós já experimentámos, se calhar fosse aqui há 20 anos, se pensasses em comer sushi, se calhar era uma coisa completamente fora de... A maioria das pessoas nem sabia o que é. E hoje é vulgar as pessoas dizerem, fui ao restaurante de sushi, não sei o quê, e até gostam, não é? Portanto, se calhar o meu avô viesse cá, ele que ainda viu os primeiros telefones, que eram assim de meter o dedo preto, não sei o quê, se viesse cá hoje e visse um touch, ficaria, pronto, se calhar estupefacto com esta evolução. Agora, o que é que acontece? Tudo isto, e fazendo aqui um paralelismo, é que tudo isto tem apenas um propósito, que é comunicar, né? Quer touch, quer analógico, seja o que for, o poder, aliás, a missão é comunicar, tal e qual como um instrumento. É exatamente a mesma coisa. Possas tocar tu as sonoridades que tocares nele, te podes, através de técnicas de... Parece que te faz lembrar um alaúde árabe. Exatamente. E a guitarra portuguesa continua a ser guitarra portuguesa na mesma. Portanto, ou seja, estamos a falar do poder de um instrumento que estava só canalizado, com uma, direcionado para um ponto, e que agora tem uma abertura, tem mais à vontade para fazer. E o que é que acontece? O instrumento não tem culpa nenhuma. O que acontece é que antigamente havia um bocadinho, era quase que vergonhoso, as pessoas sentiam vergonha de tocar outras coisas que não o fado. E aí temos que agradecer a honra ao Carlos Paredes por ter ousado abrir essa porta, essa grande porta, que depois nos dá acesso a que hoje se possa tocar o que quer que seja na guitarra portuguesa. Eu fico muito feliz por ver japoneses, por ver mexicanos, por ver já em muitas partes do mundo a pessoas a tocar este instrumento, e agora ultimamente, nos últimos tempos, a própria Madonna, que conhece Lisboa, que se apaixona por Lisboa, que se apaixona pela nossa música, nomeadamente pelo fado e inerentemente a guitarra portuguesa, e que diz que esta nostalgia saudável, que se chama saudade, que estava praticamente fora do alcance das pessoas que conhecem a língua portuguesa, também já aprenderam a perceber esta, chama-se nostalgia saudável, esta saudade que nós sentimos, porque nem sempre a saudade que sentimos é má ou é de tristeza, mas sim, nós sentimos saudades saudáveis das coisas que nós gostamos e sentimos saudade. A guitarra portuguesa tornou-se o meu padrão de descobrimentos, de mim próprio, de onde eu parto e aonde eu chego, sempre que toco, onde conto as minhas histórias através da sonoridade, através destas cordas e deste pedaço de madeira, que é, sem dúvida, um dos marcos importantes da nossa cultura neste momento. E eu costumo dizer, já não é a primeira vez que te digo isto, que digo que este é um instrumento que canta a voz de um povo e tem o nome de um país. Ele, em qualquer lado do mundo, se chama guitarra portuguesa. Isto é um motivo de grande orgulho para nós. Foste reconhecido muito cedo lá fora. Foste reconhecido na Holanda, na Bélgica, na França. Achas que o povo português, que nós portugueses, olhámos para ti mais tarde, ou achas que, não sei, nós portugueses temos um bocadinho a mania de não olhar muito à nossa cultura, àquilo que é a nossa tradição cultural? Olha, eu não acho isso, eu não acho isso. Eu acho que onde eu sempre passei, onde eu sempre tive,
onde eu sempre toquei. As pessoas sempre me deram o maior carinho, me deram sei lá, me receberam sempre com bom acolhimento, com o coração. É porque eu também, quando me dou-me por inteiro. Aquilo que tu falas, estamos a falar do grande público, do público, estamos a falar do público das notícias, digamos assim. Nós, portugueses, somos pessoas um pouco tímidas, somos pessoas tímidas, sofremos timidez, não sei se por termos sofrido uma grande ditadura de muitos anos, ficamos assim um bocadinho encolhidos e às vezes temos dificuldade em classificar na primeira pessoa. Então esperamos sempre que alguém de fora reconheça para que nós reconhecemos também. Isso é um dos defeitos que eu reconheço no povo português, em geral, porque nós somos incapazes de fazer uma manifestação, nós somos incapazes de fazer uma guerra. Aliás, tentamos fazer uma guerra, acabou com cravos, não é? O nosso grande Salgueiro Maia. E logo por aí vemos, nós somos pessoas de bem, nós somos pessoas que não queremos guerra, nós queremos paz. E isso traz também, ao mesmo tempo, uma dificuldade em nos afirmarmos na primeira pessoa. Então, se alguém disser que gosta muito, então nós aí já temos liberdade para poder gostar muito. Pronto, do corpo e alma. Passa um bocado por aí. Eu não acho que isto seja um defeito, isto é uma característica. E por todo lado que tenho passado, tenho sido acolhido sempre. Não posso dizer, esta coisa do reconhecimento, mais tarde ou mais cedo. Não, as pessoas estão habituadas. Imagina a nossa Amália, não é? Quando ela fez os Coliseus também, já muito tarde, em 40 anos de carreira, estas coisas são... e encheu os Coliseus não sei quantas vezes e depois se calhar dela já quase que não conseguia cantar, é que as pessoas gostariam de que ela fizesse 6 vezes o Coliseu. Mas pronto, estas coisas têm uma durabilidade, né? Nós também. e eu digo, agradeço sempre todas as manifestações que as pessoas fazem de gratidão por eu tocar, por eu ensinar, por eu não esconder nada do que sei. Eu só tenho a colher, só tenho colhido grandes emoções e só tenho colhido amor das pessoas. Agora que falaste na Amália, uma vez definiste como um acompanhador, me acompanhaste grandes nomes do fado. Acho que não deve ter havido nenhum nome do fado que não tenha passado pelas tuas mãos. Gostaria muito de ter acompanhado o Alfredo Marceneiro, mas não. Mas o Marceneiro é outra geração, já não foi do meu tempo. Foste acompanhador, és compositor. Eu acho que a arte de acompanhar é uma arte. Eu ia te perguntar o que é mais difícil, porque acompanhar alguém é uma arte muito específica. É muito específico. O que é mais difícil, o que é mais complicado? Olha, vou-te fazer assim, vou-te dar uma imagem que vais entender facilmente. Então é assim, o acompanhador, que no caso do guitarrista e na maioria dos casos ele está a tocar de improviso, isto que tocar de improviso significa que ele está a manter um diálogo permanente com o cantor que está a acompanhar. É uma coisa lindíssima. Ou seja, o acompanhador está a ter uma conversa contigo. Ou seja, existe uma pergunta e uma resposta. Por exemplo, noutro tempo a fidalgueia, e o guitarrista responde, que deu morada nas touradas. Há uma frase e há uma resposta, há uma pergunta e há uma resposta. Tem que ser sempre no mesmo tom, para não ser depois agressivo, não é? A conversa tem que ser uma conversa amena, tem que ser cuidado, não se pode acelerar. Mas tem que estar no mesmo contexto, é só isso que eu estou a dizer. Tu quiseste dizer no mesmo tom, é no mesmo contexto. Obviamente que sim, no ritmo, na melodia e sobretudo na ação emocional que se está a viver de cada momento. Então, esse acompanhador, eu dou-te um exemplo. É como se fosse um bom acompanhador, é como se fosse alguém que estivesse a estender um tapete vermelho, uma passadeira vermelha, para a voz passar. Essa é a função do bom acompanhador, do acompanhador que acompanha
com amor aquilo que está a fazer. E então passa, estende uma passadeira e a voz passa pela passadeira. E no caso de ser uma cantora, ser uma fadista, ser uma voz feminina, então o dever ainda, por uma questão de romanticismo e respeito pelas senhoras, é pôr umas pétalas de rosa para que ela passe. Isso é a definição de um bom acompanhador. Agora que falaste no feminino, na figura feminina, as tuas paixões continuam a ser duas mulheres, a tua filha e a guitarra. Olha, a minha filha, aqui há uns anos, definiu-me como assim, o meu pai apaixona-se várias vezes ao dia, mas há uma paixão que está sempre permanente, que é a sua guitarra. E de facto é assim, eu sou um homem extremamente feliz e sempre fui, porque nunca permiti ser infeliz. E a guitarra, tal como para qualquer outro músico, o seu instrumento, neste, no meu caso a guitarra, é nem mais nem menos do que um porto de abrigo, onde eu conto a minha parte nostálgica, as minhas alegrias, onde eu conto aquilo que eu sou e, principalmente, aquilo que eu não consigo dizer por palavras. Portanto, estamos a falar de algo extremamente importante, extremamente, porque eu não tomo um instrumento, a minha guitarra não é um corpo estranho ao meu corpo, mas sim uma extensão do meu corpo. E é uma extensão do meu corpo emocionalmente também. Palavras essas que tu já colocaste em papel, escreveste um livro de poemas, Ao Sabor da Boca, que foi ilustrado pela tua filha também, exatamente, não é? Foi assim. Foi um momento bonito que fizemos uma edição que soube hoje que está esgotada, o que é muito bom, também com a finalidade de ajudar o Crial, esta instituição que foi este livro teve esse sentido de ajudar os meninos. Faltam palavras à guitarra? Eu considero que depende sempre de quem, do vocabulário de quem e do conhecimento de quem a tiver nas mãos. Eu considero que este instrumento é muito completo. Considero que este instrumento é um instrumento que nos permite construir a nossa sonoridade, ou seja, permite que o guitarrista tenha a sua voz implícita neste instrumento. Isto é muito bom. Tu tens a solo, editaste alguns CDs, O Tempos, O Ventos, Maturos. Maturos, sim. Trilogia. A Trilogia, que foi uma CD em vinil. Não é? E agora vai sair... Os Clássicos da Amália. Os Clássicos da Amália. É um CD duplo que vai sair porque estamos neste ano. Na primavera, agora. É agora, não, a partir de março. Estamos a comemorar o centenário do nascimento da Amália e por sua vez, foi uma forma também da minha guitarra e eu juntos fiz prestarmos a sua homenagem, a nossa homenagem à diva que tanto fez para que tanto este instrumento como o fado tivesse o lugar que tem hoje, como a definição, né, esta definição dada pela Unesco de património imaterial e cultural da humanidade. Portanto, isto é algo que nós devemos de facto a quem saiu como Paulo Vasco da Gama, por esse mundo fora, com tipo uma guitarra portuguesa, que imaginas aqui uma vela, né? Isto é transformada em caravela, pelo mundo fora a levar a nossa cultura. E isso nós devemos à Amália, devemos muito à Amália, porque ela realmente era e continua a ser uma das melhores cantoras que este planeta já teve. Vou terminar só com uma pergunta, que é uma curiosidade. A primeira entrevista que te fiz foi há bastantes anos e tu na altura disseste-me que estavas a pensar construir com a tua filha, uhum, a primeira viola que tiveste, que fizeste, a tal de lata. Já conseguiste? Reconstruir. Já conseguiste? Olha, um dia destes vamos marcar uma entrevista só para falarmos desta guitarra e mostrá-la. Obrigada, Custódio, por este bocadinho, nada, este momento de conversa. Nós ficamos por aqui. Já sabe que pode saber mais informações sobre o tema e sobre o nosso convidado na edição impressa do jornal O Almeirense. Muito obrigado por ter estado connosco.